Droga, murmurou Carla, batendo a mão no volante com força contida. Daniel despertou sobressaltado no banco do passageiro, os olhos ainda embaçados da soneca involuntária. O vidro do carro estava completamente coberto de gelo por fora, e o silêncio denso da montanha só era cortado pelo tic-tac do pisca-alerta. Estavam parados no acostamento de uma estrada sinuosa da Serra da Mantiqueira, a poucos quilômetros de Campos do Jordão, supostamente. Que horas são? Ele perguntou, ainda ajustando o casaco ao redor do corpo. Quase 7. E não tem mais como passar, disse ela, mostrando o GPS congelado na tela do celular. Estamos ilhados. Daniel esfregou os olhos. A estrada estava coberta por uma grossa camada de neve, algo raro, quase surreal, naquela região do sudeste. Mais adiante, o caminho havia sido completamente bloqueado por uma queda de barreira. Árvores retorcidas cobriam a pista, soterradas por neve e terra. O céu cinzento prometia mais. A gente devia ter saído ontem, ele arriscou, com cuidado. Carla lançou um olhar cortante. Ontem eu tinha uma reunião com o CEO da holding. Você queria que eu deixasse o homem plantado? Daniel calou. Ela virou o rosto, respirando fundo, tentando controlar a frustração. Estava maquiada, impecável, com os cabelos presos num coque que ainda resistia, e usava um sobretudo escuro que a fazia parecer uma personagem saída de um filme europeu. Tentei ligar para a central, nada. Nem sinal, nem rádio. Isso aqui virou um buraco branco. O silêncio voltou. Só o vento sibilando lá fora e o ronco fraco do aquecedor do carro. Daniel pensou por um momento e então murmurou. Quando a gente passou por aquela curva antes do mirante, eu vi uma placa caída. Pousada Estrela dos Pinhais, acho. Parecia abandonada. Não deve estar a mais de 1 quilômetro. Carlo encarou com ceticismo. Abandonada? Melhor do que congelar aqui dentro, respondeu ele, abrindo a porta com dificuldade contra o vento gelado. Ela hesitou. O salto fino das botas não era feito para caminhar na neve, mas a ideia de passar a noite no carro parecia ainda pior. Bufando, pegou sua bolsa de couro e a pequena mala de rodinhas. Daniel já estava calçando luvas finas e ajustando a mochila nas costas. Saíram do carro e a ventania os atingiu como uma bofetada. O frio cortava a pele, entrava pelos ossos. As árvores retorcidas, brancas de geada, formavam túneis de sombra ao redor da estrada. As pegadas se apagavam segundos após serem feitas. Isso é uma loucura, disse Carla, tentando manter a compostura enquanto afundava a bota na neve a cada passo. Pode ser. Mas a outra opção é pior, retrucou Daniel, com a voz firme pela primeira vez. Foram em silêncio. A neve caía mais pesada agora, dançando em redemoinhos entre os pinheiros. O vento uivava. Após alguns minutos que pareceram uma eternidade, viram ao longe uma construção escura entre as árvores, com uma pequena placa torta onde mal se lia Estrela dos Pinhais. Subiram uma trilha de pedras meio ocultas. A porta estava semi-aberta, estalando com o vento. Carla hesitou antes de entrar. Se isso estiver ocupado por alguém, a gente tá ferrado. Se tiver alguém, a gente bate e pergunta. Se não, abriga. Daniel empurrou a porta com cuidado. Um rangido longo ecoou na entrada. O cheiro de mofo, madeira úmida e tempo esquecido os envolveu de imediato. Bem-vinda aos 5 estrelas, murmurou ele, com um meio sorriso cansado. Carla apenas entrou, ajeitando a gola do sobretudo. Lá dentro, a luz natural filtrava-se por janelas cobertas de poeira. Os móveis estavam escondidos sob lençóis amarelados. Uma lareira de pedra ocupava o centro da sala, coberta de cinzas secas. Daniel foi até ela, ajoelhou e começou a tirar as velhas toras de lenha do cesto ao lado. Sabe acender isso? Vou tentar. Ela se afastou, tirando as luvas e olhando ao redor com desconfiança. Tirou o celular de novo. Sem sinal. Nenhum. Olhou para a lareira, onde Daniel lutava com fósforos úmidos. A gente vai passar a noite aqui? A menos que queira voltar pro carro, respondeu ele,
sem ironia. Ela suspirou, sentando-se em uma poltrona encapada. O cheiro de umidade parecia mais forte ali dentro. O tempo parecia suspenso naquele chalé. Depois de vários minutos e muita paciência, a lareira finalmente ganhou vida com uma chama tênue. Daniel sorriu, satisfeito, e estendeu as mãos para o calor frágil. Carla observou por um instante, como se o visse de verdade pela primeira vez. Bom trabalho. Obrigado. O silêncio voltou, dessa vez menos hostil. Do lado de fora, a tempestade engrossava. Dentro, o frio ainda era brutal, mas havia fogo. E dois corpos dividindo a mesma espera incerta. A porta do chalé rangeu de novo ao fechar, e dessa vez, ficou trancada com um pedaço de madeira improvisado que Daniel encontrou escorado atrás do balcão. O barulho da tempestade lá fora era abafado pelas paredes espessas de madeira, mas o frio atravessava frestas como agulhas invisíveis. A lareira crepitava devagar, e mesmo assim, era pouco contra o inverno fora de época que castigava a serra. Carla caminhava devagar pelo saguão principal da antiga pousada. Seus saltos finos batiam no assoalho como se tentassem impor alguma ordem naquele caos de abandono. Cada passo levantava poeira. Lençóis cobriam sofás e mesas, quadros tortos mostravam paisagens esquecidas. A iluminação vinha apenas do fogo e do que restava de luz do fim de tarde. Acha que isso aqui vai durar a noite toda? Ela perguntou, apontando para a lareira. Com sorte, sim. Mas amanhã vamos precisar de mais lenha. Daniel estava sentado no chão, ainda próximo ao fogo, observando como as chamas ganhavam força aos poucos. Tinha as mãos sujas de fuligem e o rosto levemente avermelhado pelo calor. Estava mais confortável naquele ambiente rústico do que Carla jamais estaria. Ela se encostou em uma das colunas da recepção, cruzando os braços. O casaco já não parecia suficiente, mas ela se recusava a tirá-lo. Seu rosto mantinha a expressão dura de sempre, mas havia algo diferente nos olhos, talvez um cansaço antigo, que finalmente se deixava ver. Você parece à vontade aqui, comentou, com um tom quase acusatório. Não sei se à vontade é a palavra. Mas é mais simples lidar com madeira e fogo do que com planilhas e gente gritando no ponto eletrônico. Ela soltou um pequeno riso pelo nariz. Seco. Quase imperceptível. Nem parece você. Daniel ergueu os olhos. Por um segundo, algo passou entre eles. Não era exatamente simpatia, nem respeito, talvez fosse apenas reconhecimento. Ali, naquela situação absurda, os papéis que costumavam definir quem eles eram já não serviam de muito. Tem uns colchões em um dos quartos. Antigos, mas estão secos, disse ele. Vou arrastar um aqui para perto do fogo. Um só? Melhor do que dormir longe da lareira. A temperatura vai despencar. Carla assentiu, sem responder. Foi até um canto e se sentou em uma cadeira rústica, ainda coberta por um lençol. Puxou-o com um gesto rápido e colocou a bolsa no colo. Tentou novamente o celular. Nada. Não sei se é pior estar isolada ou não saber quando isso vai acabar, murmurou. Daniel voltou com o colchão. Estava pesado, empoeirado, mas inteiro. Posicionou-o ao lado da lareira com cuidado. Trouxe também 2 travesseiros e uma manta grossa encontrada no antigo depósito da cozinha. Sacudiu o pó, arrumou tudo como pôde. Quando isso acabar, a senhora tem reuniões, prazos, clientes exigentes. Eu tenho cronogramas e fornecedores para correr atrás. Você acha que vamos sair daqui e tudo vai voltar ao normal? Ela perguntou, sem encará-lo. Não sei. Mas acho que fingir que nada aconteceu vai ser pior. Silêncio. Do lado de fora, a noite já caía. Os contornos da floresta foram engolidos pela neve. O frio dentro da pousada aumentava a cada minuto, apesar do fogo. Carla finalmente tirou os saltos, com um gesto lento, quase cerimonial. Em seguida, desabotoou o casaco e o colocou dobrado ao lado. Estava usando uma blusa preta de gola alta e calça de alfaiataria. Mesmo sem os adornos, mantinha a postura ereta, o olhar firme.
Daniel observou de relance, mas não disse nada. Sentou-se no colchão, estendendo parte da manta para o lado dela. Um convite mudo. Ela hesitou por alguns segundos antes de se aproximar. Sentou-se com cuidado, depois esticou as pernas e puxou parte da manta para si. Ainda não se olhavam diretamente, mas estavam mais próximos do que jamais estiveram. Você sempre foi assim? Perguntou ela, baixinho. Assim como? Calado. Invisível. Daniel deu de ombros. Alguém precisa ser. Ela mordeu o lábio inferior, pensativa. Talvez eu esteja cansada de ser o oposto disso. E então o silêncio voltou. Não o mesmo de antes. Não era mais hostilidade nem desconforto, era um silêncio pesado, sim, mas compartilhado. Um espaço onde palavras deixavam de ser necessárias por um tempo. A lareira estalava. O colchão rangia levemente com cada movimento. A noite avançava. Do lado de fora, o mundo parecia congelado. Mas ali dentro, dois corpos dividiam um calor improvisado, e algo mais, algo tênue, começava a se insinuar entre as rachaduras do controle e da timidez. Eles dormiriam. Não juntos, não ainda. Mas próximos. E naquela distância mínima, morava o início de uma história que nenhum dos dois sabia nomear. A primeira luz da manhã entrou tímida pelas frestas das janelas, atravessando a poeira suspensa no ar. O fogo da lareira havia se apagado durante a madrugada, restando apenas brasas tímidas entre as cinzas. O colchão ainda estava no mesmo lugar, com as duas figuras adormecidas próximas, porém distantes o suficiente para manter a ilusão de limites intactos. Daniel foi o primeiro a se levantar. Andou devagar pela sala, os pés descalços sobre o piso de madeira gelado. Encontrou uma chaleira velha na cozinha e colocou um pouco de neve derretida para ferver sobre a lareira que ele reacendia com esforço metódico. Minutos depois, o cheiro de fumaça e calor voltou a preencher o espaço, misturado agora com um leve aroma metálico do alumínio esquentando. Carla despertou ao som da chaleira sibilando. Sentou-se com dificuldade, ainda envolta pela manta. Isso é café? Perguntou com a voz rouca. Daniel virou-se com um sorriso discreto. Café improvisado. Achei um pote de solúvel nos fundos da despensa. Não expirei ainda, acho. Ela se levantou devagar, massageando o pescoço e o ombro. Os cabelos estavam soltos, levemente bagunçados, e o rosto, sem maquiagem, revelava as marcas sutis do tempo e do cansaço, mas também uma beleza crua, sem os artifícios costumeiros. Nunca imaginei começar o dia assim, comentou, pegando a caneca com as duas mãos. Nem eu. Mas é um começo. Sentaram-se no chão, próximos à lareira. Tomaram o café em silêncio por alguns minutos, aquecendo as mãos e os pensamentos. Carla parecia menos rígida, menos preocupada com a imagem que transmitia. Seus pés estavam descalços, o casaco esquecido num canto, e a blusa simples mostrava que, pela primeira vez, ela estava ali como pessoa, não como diretora executiva. Ontem, quando a gente entrou, eu achei que ia surtar, ela disse, olhando fixamente para o fogo. Sabe, sem luz, sem sinal, sem controle. Eu odeio não ter controle. Daniel apenas assentiu. Mas hoje, não sei. Parece que estou respirando pela primeira vez em meses. Ele olhou para ela, sem dizer nada. Já havia aprendido que Carla só falava quando sentia segurança. O silêncio era, de certa forma, sua linguagem principal. Mais tarde, decidiram explorar o chalé. Daniel abriu as janelas para ventilar os cômodos, enquanto Carla vasculhava os armários com curiosidade contida. Encontraram algumas latas de feijão, sardinha, biscoitos de água e sal. Também descobriram uma caixa de velas e um cobertor grosso esquecido em um maleiro. Carla pegou o cobertor e passou as mãos pelo tecido. É feio, mas parece quente, disse, dobrando-o com cuidado. Daniel riu baixo. Feio e quente é melhor que bonito e gelado. Ao meio-dia, improvisaram um almoço simples, sardinha em lata com biscoitos. Sentaram-se na antiga sala de jantar,
onde a mesa coberta de pó agora servia como ponto de encontro. Riram discretamente quando a lata de sardinha espirrou óleo no casaco dela. Isso vai sair na lavanderia? Perguntou ela, fazendo uma careta. Talvez. Ouvir o uniforme oficial da sobrevivência. Mais tarde, de volta à lareira, começaram a conversar. Não sobre trabalho ou metas, mas sobre coisas esquecidas, infância, momentos constrangedores, o primeiro emprego. Eu tinha 13 anos quando ganhei um concurso de redação. Me senti invencível. Até meu pai dizer que aquilo era coisa de menina. Daniel riu, mas sem graça. Que absurdo! Ele preferia que eu jogasse futebol. Carla observava com atenção. Pela primeira vez, ele estava falando mais que ouvindo. E você? Ela hesitou. Eu queria ser bailarina. Mas meu pai dizia que isso não pagava contas. Daniel não respondeu. Só assentiu. Ali, entre goles de água morna e olhares lentos, as defesas começavam a cair. Eram apenas dois seres humanos, sem crachás, sem posição hierárquica, sem filtros. À noite, o frio voltou com força. A lareira rugia, faminta por lenha, mas mantinha a sala aquecida. O colchão agora estava mais centralizado, mais próximo do fogo. Daniel o arrumou com mais travesseiros. Carla, sem dizer nada, sentou-se ao lado dele. Dessa vez, deitaram-se ao mesmo tempo. Compartilharam o cobertor, ombro com ombro, sem toques diretos, mas próximos o bastante para sentirem a respiração um do outro. Está melhor? Ele perguntou, em voz baixa. Está. Muito melhor. Um silêncio confortável envolveu os dois. O tipo de silêncio que só existe entre pessoas que, mesmo sem saber como, já começaram a confiar uma na outra. Carla fechou os olhos. Daniel permaneceu acordado, observando o teto antigo. Do lado de fora, a neve continuava caindo. Dentro, pela primeira vez, o frio parecia menos ameaçador. O quarto dia amanheceu com um silêncio diferente. A neve cessara durante a madrugada, e um clarão branco iluminava o mundo ao redor do chalé. Os pinheiros pareciam estátuas cobertas de açúcar, imóveis sob o peso da neve. Um raro céu azul surgia entre as nuvens pesadas, como um respiro da tempestade. Daniel abriu a porta da frente com esforço. A neve acumulada chegou até a canela, mas o ar, embora cortante, estava limpo. Inspirou fundo e voltou para dentro com um leve sorriso no rosto. O tempo deu uma trégua, disse, animado. Carla, ainda enrolada na manta, espreguiçou-se no colchão com um movimento cuidadoso. Estava mais leve. O confinamento começava a se transformar em rotina. Ou talvez, em refúgio. E o que isso significa? Perguntou, ajeitando os cabelos com os dedos. Significa que precisamos de mais lenha. E talvez seja uma boa hora para explorar o abrigo externo. Lembra daquele anexo que vimos pela janela do fundo? Ela se levantou com certo esforço, os músculos reclamando da falta de movimento dos últimos dias. Vamos, disse, firme. Vai me fazer bem andar um pouco. Daniel não protestou, mas observou atentamente enquanto ela colocava os sapatos, amarrava o casaco e ajustava uma touca sobre os cabelos soltos. Ele mesmo vestiu 2 camadas extras e pegou uma manta enrolada em forma de saco para carregar lenha. Saíram juntos pela porta dos fundos, pisando com cuidado no chão fofo e irregular. A pequena trilha levava até uma construção simples, de madeira escura, meio afundada na neve. O ar era puro, mas o frio ainda queimava as bochechas. A paisagem era de um mundo parado no tempo. Isso parece cena de filme, disse Carla, com um sorriso raro. Só falta um lobo uivando. Não dá ideia. Chegaram ao abrigo, onde encontraram várias toras de madeira empilhadas, parte delas cobertas com lona. Daniel começou a enchê-la rapidamente, concentrado. Carla se abaixou para ajudar, mas ao dar um passo, escorregou em uma camada de gelo escondida sob a neve. Ai! Gritou, tombando de lado. Daniel largou tudo e correu até ela. Você se machucou?
Ela fez uma careta de dor, segurando o tornozelo. Eu torci. Droga, mordeu o lábio, tentando não demonstrar fraqueza. Não tenta se levantar. Deixa eu ver. Ela relutou, mas cedeu. Daniel retirou com cuidado o sapato dela, analisando o inchaço visível. Os dedos dele eram firmes, mas gentis. Carla observava o rosto dele tão próximo do seu, concentrado, sem qualquer julgamento. Vou te levar de volta. Sozinha eu consigo. Carla. Ele a olhou nos olhos. Foi a primeira vez que a interrompeu sem pedir permissão. Ela não insistiu. Daniel a carregou nos braços, sem esforço aparente. O casaco dela escorregava um pouco, o rosto estava colado ao peito dele. Ela podia sentir o coração batendo, firme. A neve continuava a cair em pequenos flocos soltos, quase simbólicos. Ao chegarem, ele a deitou devagar no colchão e cobriu suas pernas com o cobertor mais grosso. Depois, improvisou uma tala com pedaços de pano e um bastão de madeira. Vai doer um pouco agora, avisou. Ela sentiu em silêncio. Quando ele terminou, ela respirou fundo. Obrigada. Daniel foi até a cozinha e esquentou água. Trouxe uma toalha morna e limpou suas mãos, que estavam sujas da queda. O gesto era íntimo, mas contido. Cuidar dela parecia algo que ele fazia naturalmente, não por obrigação, mas por atenção sincera. Carla observava tudo em silêncio. Não estava acostumada a ser cuidada. A vulnerabilidade a deixava inquieta, mas, pela primeira vez, não era incômoda. Mais tarde, durante a noite, o frio apertou. A lareira rugia, mas o calor não bastava. Daniel puxou o colchão mais perto ainda do fogo. Carla acordou com os dentes tremendo. Tá tudo bem? Perguntou ele. Frio. Sem dizer nada, Daniel se deitou ao lado dela, cobriu os dois com um cobertor extra e ofereceu o calor do próprio corpo. Ainda não havia toques ousados, apenas proximidade. Ela se virou de lado e sentiu o ombro dele encostando nas suas costas. Obrigada por isso tudo, disse, quase num sussurro. Você faria o mesmo. Não sei. Eu sei. Um silêncio se instalou, mas era diferente dos outros. Havia uma cumplicidade invisível, feita de gestos, da respiração sincronizada, da certeza de que algo havia mudado, ainda que nenhum dos dois ousasse nomear. Eles adormeceram assim, juntos, mas ainda não unidos. Quentes, mas ainda separados por uma linha tênue de respeito e expectativa. E enquanto o chalé inteiro mergulhava na escuridão silenciosa, algo novo crescia entre eles, como as brasas sob a lenha, pequenas, constantes, inevitáveis. A manhã chegou como todas as outras desde o início do isolamento, silenciosa, fria, coberta de branco. Mas dentro do chalé, algo havia mudado. Não era o calor da lareira, que continuava oscilando entre brasas e labaredas, nem o cheiro de mofo que persistia nos cantos. Era o modo como eles se olhavam agora, direto, sem desvios. Carla tentava se levantar, apoiada em uma vassoura que Daniel transformará em bengala improvisada, mas o tornozelo inchado limitava seus movimentos. Não, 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 disse ele, surgindo da cozinha com um pano úmido nas mãos. Nada de heroísmo hoje. Não sou de ficar parada, resmungou ela. Agora senta. Ela obedeceu, contrariada, mas com um brilho de resignação nos olhos. Daniel passou a manhã cuidando de tudo, esquentou água, preparou o café da manhã, mais biscoitos com sardinha, e arrumou os cobertores para tomarem um pouco de sol fraco junto à janela. Você devia ter sido enfermeiro, disse ela, observando-o enquanto ele empilhava a lenha. Eu pensei nisso, acredita? Sério? Ele assentiu. Mas aí minha mãe ficou doente e as prioridades mudaram. Tive que trabalhar. O primeiro emprego fixo que consegui foi como ajudante numa empresa de eventos. Fiquei. Nunca mais saí. Ela ficou em silêncio por um momento, mastigando a informação. Sempre te vi como um desses caras que aparecem e somem. Que resolvem tudo nos bastidores. Nunca imaginei sua história.
Daniel riu, mas não com amargura. Por que eu não conto? Quase ninguém pergunta. Ela baixou os olhos. Eu também nunca conto a minha. O sol seguia imóvel, tímido, filtrado pelo vidro sujo da janela. A fumaça da lareira dançava no ar como fantasmas lentos. Por quê? Ele perguntou, com suavidade. Carla respirou fundo, como se algo estivesse entalado havia anos. Porque a verdade dói, disse, encarando nada. Fui casada por 12 anos. Achei que era amor. No começo era, talvez. Mas depois virou uma sociedade. Fria. Prática. Como tudo que eu faço. Daniel não interrompeu. Deixou que ela falasse no ritmo dela. Quando ele me deixou, achei que ia morrer. Mas não morri. Trabalhei mais. Cresci. Me tornei a mulher que ninguém consegue quebrar. Ela soltou um riso curto, sem humor, mas é mentira. Eu estou quebrada há muito tempo. Só disfarço bem. Daniel se aproximou devagar, sentando-se no chão, de frente para ela. Não disse nada. Apenas olhou. E você? Ela perguntou. Tem alguém te esperando? Ninguém. Nunca teve. Como assim? Ele passou a mão pelos cabelos, pensativo. Acho que nunca fui visto de verdade. Sempre fui o cara legal, o ajudante. A mulher que eu gostava na faculdade ficou com meu melhor amigo. Depois disso, parei de tentar. Aceitei meu papel de coadjuvante. Ela o olhou por um tempo longo. Como se o enxergasse pela primeira vez, fora do uniforme invisível que ele sempre usava no mundo lá fora. Você não é coadjuvante aqui. Daniel sorriu, discreto. E você não é fria aqui. Silêncio. Os olhos dela brilharam, mas não era emoção fácil. Era algo denso, antigo, que misturava gratidão com susto. Mais tarde, a luz foi embora cedo. A noite caiu com um vento mais úmido, sinal de que o clima poderia mudar. Carla descansava próxima à lareira, o tornozelo elevado, enquanto Daniel organizava os mantimentos restantes. Falaram pouco, mas o silêncio agora era diferente, cheio, carregado do que havia sido dito, e do que ainda pulsava no ar entre eles. Antes de dormir, Daniel puxou o colchão mais para perto do fogo e ajudou Carla a deitar, com cuidado. Ela segurou sua mão por um instante a mais do que o necessário. Obrigada, de novo, murmurou. Por tudo ou por hoje? Por não fugir de mim, respondeu, encarando. Daniel sentou ao lado dela e não soltou sua mão. Eu estou aqui, Carla. Onde mais eu estaria? E então, ficaram ali. Mãos entrelaçadas. Corações expostos. Nenhum beijo. Nenhuma promessa. Apenas o peso da verdade entre dois corpos cansados, se reconhecendo além das aparências. Naquela noite, o chalé respirou junto com eles. Como se soubesse que, enfim, algo essencial havia se quebrado, e, ao mesmo tempo, começado a se reconstruir. Na manhã seguinte, o silêncio foi rompido por um som inesperado, o zumbido grave de um helicóptero ao longe. Daniel estava do lado de fora, recolhendo lenha quando ouviu. Olhou para o céu, apertando os olhos contra a claridade pálida, e viu uma sombra metálica cruzando o horizonte montanhoso. Não era um voo comercial. Parecia busca e resgate. Carla! Gritou, correndo de volta para o chalé. Tem um helicóptero. Ela surgiu cambaleante na porta, com a manta enrolada nos ombros e os olhos arregalados. Tá voltando? Perguntou, com a voz presa na garganta. Acho que sim. Isso pode ser o começo do fim da nossa hibernação. A palavra fim ficou pairando no ar, gelada como o vento da manhã. Nos minutos seguintes, Carla sentou-se devagar no colchão, olhando fixamente para o fogo. Daniel preparava uma bebida quente, mas o ambiente agora tinha outra textura, inquieta, incerta. Não era só a presença do helicóptero, era o que ele simbolizava. Quando a gente sair daqui, começou ela, sem encará-lo,
O que vai acontecer? Daniel não respondeu de imediato. Terminou de servir o líquido morno nas canecas, sentou-se ao lado dela e entregou uma. Eu ia te perguntar a mesma coisa. Ela bebeu um gole, depois colocou a caneca de lado, os olhos fixos no chão. No mundo real, eu sou sua chefe. Sou uma mulher mais velha, divorciada, com reputação a zelar. Você é o cara que carrega caixas e cuida de planilhas. E aqui? Ele interrompeu, com delicadeza. Ela levantou os olhos, lenta. Aqui. Respirou fundo. Aqui você é a única coisa que me manteve de pé. Daniel sorriu, um sorriso triste. Então, talvez a pergunta não seja o que vai acontecer, mas o que a gente tem coragem de sustentar lá fora. Eu tenho medo, Daniel. Medo de voltar a ser aquela mulher que finge não sentir nada. De te ver no escritório fingindo que isso aqui não existiu. Eu não vou fingir. Mas se você quiser que eu desapareça, eu desapareço. Ela olhou, com força. Não diga isso. Só quero saber se o que a gente viveu aqui tem lugar fora desse chalé. Carla mordeu o lábio inferior. Seus olhos estavam marejados, mas ela não chorou. Nunca chorava. Não mais. A voz falhou. Eu não sei como viver isso sem destruir tudo o que construí. E o que você construiu te faz feliz? Silêncio. A lareira estalou. O helicóptero já não se ouvia. Talvez tivesse passado direto. Talvez voltasse. Ela o encarou como se cada palavra dele fosse uma fissura em uma parede que levou anos para erguer. Eu passei tanto tempo me protegendo que esqueci como é confiar. Daniel tocou sua mão com delicadeza. Você não precisa decidir agora. Mas precisa saber, eu não sou só uma lembrança de montanha. Eu sou real. Isso foi real. Os olhos dela baixaram. E então, como se o gesto escapasse do controle que sempre a definiu, ela levou a mão ao rosto dele, devagar, tocando a barba curta, o queixo tenso, a linha do maxilar. A gente sobreviveu à tempestade, Daniel. Ele aproximou o rosto, muito devagar. Os olhos dela fecharam antes do toque. O beijo foi íntimo, sóbrio, sem urgência. Um encontro silencioso de dois mundos que até então pareciam incompatíveis. Não havia paixão avassaladora, mas sim respeito, cuidado, e um amor que começava a se insinuar por entre as rachaduras da lógica. Quando se afastaram, ainda de olhos fechados, Carla encostou a testa na dele. E se tudo isso desmoronar? Então a gente reconstrói. Juntos. Ela riu, quase sem som. Pela primeira vez, havia leveza. Você sempre teve essa fé cega nas pessoas? Não. Só em você. Silêncio. O helicóptero voltou a ser ouvido ao longe, agora mais próximo. Um sinal de resgate. Um fim possível. Ou um começo. Eles se levantaram. Não falaram mais nada. Cada um recolheu o que restava. Poucos pertences, muitas lembranças. O chalé parecia menor, mas também mais cheio. Quando a porta se abriu novamente para o mundo exterior, o vento bateu com força. Mas não era mais ameaça. Era um convite. A volta à cidade foi silenciosa. O carro da Defesa Civil os deixou em uma base de apoio em Campos do Jordão. De lá, seguiram viagem de volta à sede da empresa em São Paulo, cada um em seu veículo. Havia tanto a dizer, e, ao mesmo tempo, um pacto tácito de silêncio pairava entre eles. O chalé ficava para trás, engolido pela neblina da serra. Mas o que havia nascido lá dentro resistia, mesmo sem palavras. No elevador envidraçado do prédio corporativo, Carla ajeitou o coque apertado e revisou mentalmente os e-mails que precisava responder. Daniel, ao seu lado, mantinha as mãos nos bolsos, o rosto sério. Ninguém os reconheceu. Ninguém imaginava o que tinham vivido juntos. Quando a porta do andar executivo se abriu, ela saiu sem olhar para trás. Daniel observou os passos dela desaparecerem entre os corredores frios, brancos, perfeitamente iluminados.
Os dias seguintes correram com ritmo mecânico. Carla voltou à rotina com precisão quase militar, reuniões às 9 horas, calls com fornecedores às 11 horas, almoço de executivos às 13 horas. Nenhuma menção ao chalé. Nenhuma mensagem fora do horário. Nos corredores, quando passavam um pelo outro, um leve aceno bastava, formal, quase educado demais. Daniel sentia o peso do silêncio dela como um casaco molhado que não secava nunca. Na área de operações, os colegas o cumprimentavam com curiosidade velada. Boatos surgiram, é claro. O desaparecimento temporário com a diretora, a volta conjunta, os cochichos. Mas ninguém ousava perguntar diretamente. Na sexta-feira, ele entrou na sala de seu supervisor com uma pasta fina nas mãos. "Tá certo disso, Daniel?" perguntou o homem, franzindo o senho. "Tô. É hora de mudar. Você é um dos mais competentes aqui." A Carla mesma sempre elogiou seu trabalho. Daniel não respondeu. Apenas entregou a carta de demissão assinada. À noite, o apartamento de Daniel estava em silêncio. A mala jogada sobre a cama, uma caixa com livros, outra com cadernos antigos. Estava empacotando a própria história com calma. Cada objeto parecia pesar mais do que devia. A música tocava baixinho no fundo, uma playlist instrumental que ele ouvia nos dias mais difíceis. O som da campainha foi inesperado. Ele congelou por um instante. Ao abrir a porta, lá estava ela. Carla. Sem maquiagem. Sem salto. Sem casaco de marca. Usava jeans, uma blusa cinza de moletom e o cabelo solto, ainda úmido. Tinha os olhos vermelhos, mais firmes. "Posso entrar?" Daniel assentiu, dando espaço. Ela caminhou até o centro da sala, parando ao lado da caixa de livros. "Fiquei sabendo que você pediu demissão. Achei que seria melhor assim." Ela encarou o chão por um instante, depois ergueu os olhos. "Eu tentei fingir que nada tinha mudado. Voltei à minha versão mais segura. Controlada. Fria. Conseguiu?" "Não." A voz dela falhou. Na verdade, foi insuportável. Silêncio. "Eu não sou boa com isso, Daniel. Com sentir. Com escolher alguém. Sempre escolhi metas, cargos, prêmios. Mas você mexeu com tudo. E agora?" Ela respirou fundo, como se mergulhasse. "Agora eu tô aqui. Sem desculpas. Sem cargo. Sem controle." Daniel se aproximou devagar. "E o medo?" "Continua. Mas talvez o medo de te perder seja maior do que o medo de encarar tudo isso." Ele não disse nada. Apenas a puxou com delicadeza para um abraço. Ela desabou em seus braços, mas não chorou. Apertou forte, como quem se agarra a algo que já não está disposta a perder. "Você não precisa ter todas as respostas", sussurrou ele. "Só precisa estar aqui." Ela se afastou o suficiente para encará-lo. "Eu não quero mais fugir de mim mesma." "Então fica." E ela ficou. Sentou-se no chão ao lado dele, entre caixas abertas, livros velhos e planos desfeitos. Nenhum dos dois sabia exatamente o que viria. Mas sabiam que, pela primeira vez, estavam escolhendo o mesmo lado da história. Carla passou a noite no apartamento de Daniel. Nada aconteceu, ou melhor, tudo o que importava aconteceu. Dividiram silêncio, chá quente e uma conversa sem máscaras. Sentados no chão da sala, entre caixas de papelão e livros sobrepostos, falaram das rotinas, dos medos que ainda persistiam, do que fariam dali em diante. Pela primeira vez, ela não parecia ter um plano. "Você acha que vão falar da gente?" perguntou, a cabeça apoiada no ombro dele. "Com certeza." "E que vão me julgar?" "Sem dúvida." Ela sorriu de canto. "Você é péssimo para consolar alguém." "Sou ótimo para lembrar que isso tudo não importa se a gente não se esconder." Silêncio. Na manhã seguinte, Carla saiu cedo. Precisava ir ao escritório. Ainda era a diretora.
Ainda precisava enfrentar o mundo que antes lhe servia de armadura. Mas antes de sair, virou-se na porta, com a mão na maçaneta. Não me deixa fugir de novo, Daniel. Ele apenas assentiu. Sabia que não podia controlar as decisões dela. Mas podia estar presente. Como sempre esteve. Nos dias seguintes, a mudança de Daniel tornou-se oficial. Ele ainda não sabia qual seria o próximo passo profissional, mas pela primeira vez, não estava preocupado com isso. Estava focado em si. E em Carla. Ela, por sua vez, começou a agir com a sutileza de quem ainda tateia no escuro. Parou de manter as barreiras emocionais erguidas no escritório. Começou a sair do prédio sem escolta de reuniões. Mandava mensagens simples. Hoje foi um dia difícil. Queria aquele café do chalé. Você está aí? E ele estava. Sempre. Uma semana depois, Carla o convidou para almoçar. Não em um restaurante executivo, não em um salão de networking. Em uma pequena cantina no bairro de Santa Cecília. Sentaram lado a lado, dividindo uma lasanha e lembrando do feijão enlatado. Aquela comida foi a melhor que já comi na vida, disse ela, rindo. A fome tem esse efeito. Depois do almoço, caminharam pelo quarteirão de mãos dadas. Era estranho. Para ela, especialmente. Sentia olhares. Imaginava rumores. Mas, ao mesmo tempo, sentia algo novo. Algo que ela sempre evitou, paz. Sabe, disse Carla, parando de repente na calçada, eu ainda não sei se isso vai funcionar. Daniel virou-se para ela, sem surpresa. Nem eu. Mas acho que, pela primeira vez, eu quero tentar. Não porque preciso. Mas porque quero. Ele sorriu. Sobrevivemos à tempestade. Agora só precisamos sobreviver ao resto. Ela riu. Você não vai me deixar esquecer essa frase, né? Nunca. Se beijaram ali, na calçada de paralelepípedo, entre buzinas e passos apressados de uma terça-feira qualquer. Não era o cenário de cinema do chalé. Não havia lareira nem nevasca. Mas havia um sentimento mais sólido do que todos aqueles dias de isolamento. Havia escolha. Havia coragem. Meses depois, os dois já não escondiam mais nada. Carla continuava firme no trabalho, mas agora ouvia mais. Delegava. Não porque estivesse mais fraca, mas porque reconhecia força nos outros, inclusive em Daniel, que abrirá sua própria consultoria para eventos alternativos. Encontravam-se aos fins de semana, dividiam planos de viagem, confidências e também silêncio, aquele mesmo silêncio bom que nasceu entre os dois sob o crepitar da madeira em chamas. Certa noite, em um jantar simples em casa, Carla brindou com vinho tinto e disse: Nunca imaginei amar alguém fora da minha cartilha. E eu nunca imaginei que alguém como você fosse me ver. Se olharam como quem reconhece o caminho, não o mais fácil, mas o certo. O construído com vulnerabilidade, confiança e um afeto que começou entre lenha, sardinha em lata e noites frias demais para estar só. A história deles não era sobre o que aconteceu na montanha. Era sobre o que decidiram fazer com aquilo depois que desceram dela. E isso, para ambos, era o mais difícil, e o mais valente.